Fala pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Henrique Guilherme, esse aqui é o canal Eletrocutando. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Mais um vídeo sobre manutenção de órgão eletrônico. E esse vídeo aqui é o tipo de vídeo que eu amo gravar. Porque, mais uma vez, uma pessoa que adquiriu o nosso e-book, o link tá aqui na descrição do vídeo, conseguiu resolver o órgão eletrônico. Essa pessoa lá do Maranhão não tem técnica eletrônica na cidade dela. E eu fiquei muito feliz porque eu consegui mais uma vez orientar uma pessoa que não tem curso técnico de eletrônica para ela mesma conseguir fazer a manutenção do órgão eletrônico dela. Eu vou compartilhar minha tela e vou mostrar para vocês. Eu acho que as pessoas que conseguem ter sucesso a fazer o reparo do seu órgão eletrônico vai muito da determinação da pessoa. Eu, como estou remotamente, não tenho muita coisa para fazer. O órgão eletrônico, quanto mais antigo, mais difícil fazer o reparo. Por quê? Devido à eletrônica ser um pouco mais robusta, a eletrônica ser um pouco mais antiga, você não conseguir placa para troca ou não tem mais contato com o fabricante. Graças ao canal no YouTube, eu sou técnico autorizado da Tokai. E para quem não sabe, Tokai e Minami são as mesmas coisas. A Minami não tem mais órgão eletrônico novo, sendo comercializado como Minami. Só que a Minami hoje é Tokai. Essa nossa inscrita, ela adquiriu o nosso e-book, me mandou mensagem via WhatsApp. Para quem compra o nosso e-book, eu mando um e-mail com o meu número do WhatsApp para que a pessoa me chame no momento que ela ache mais adequado. Eu trabalho no CLT, tá bom? Então por isso que às vezes demora um pouco para responder. Mas aqui foi no feriado e foi muito legal, deu hiper certo. O órgão eletrônico dela, ela explicou que ela fez um movimento com o órgão e ela percebeu que estava com muita umidade. Fui interrompido, pessoal. Deixa eu apresentar. Meu Deus do céu. Aqui, ó. Quem tá assistindo o papai gravando? Sauda lá, pessoal, com a paz de Deus. Fala, paz de Deus, pessoal. Eita, Noemi, pessoal. Então, ela movimentou o órgão eletrônico e a partir desse movimento que ela fez, o órgão não funcionou. Vou mostrar pra vocês aqui. Foi o que ela me mandou. Tô ligando aqui o órgão. Não dá pra ouvir o barulho? Ó. Aqui ele tá funcionando bem, né? Então, o órgão eletrônico ficou com um zumbido. Ficou zumbido bem baixinho. Só que a tecla de registro estava funcionando. A partir daí, eu comecei a orientá-la para que movimentasse um pouco o órgão, abrisse ele, me mandasse foto para ver se tinha algum componente com sinal de sobreaquecimento. Como ela falou que movimentou, trocou de lugar, se tinha algum conector fora do lugar. Esse passo a passo, ela foi seguindo. Ela foi mandando mensagem no tempo dela, eu fui respondendo no meu tempo. Aqui, ela me informou que havia comprado o multímetro que eu tinha orientado para que ela fizesse a compra. Aqui é a imagem de algumas placas que ela fez o envio. Então, aqui eu sabia que não é essa parte do circuito, não tinha nada a ver. A parte do fone, controle de volume. Aqui é a placa fonte, onde vem a alimentação de todas as placas. Mas, devido ao vídeo, deu para ver que as placas estavam alimentadas, chegando à alimentação. Então, eu já eliminei aqui, sabendo que não poderia ser aqui o problema. O que na minha mente estava muito fixo, o que poderia ser algum conector, algum cabo, algum componente com solda fria, alguma coisa do tipo. Se todos os testes que eu havia feito com ela não tivesse dado certo, já iria envolver a fábrica. Por quê? Eu não vou pegar a placa dela, pedir para ela mandar para mim, ela vai ter o custo de frete. Eu vou precisar mandar a placa para a fábrica, ela vai ter outro custo com frete. E depois, provavelmente, eu sendo técnico, eu iria cobrar uma mão de obra em cima dessa interseção aqui minha. Como o meu intuito é ajudar, orientar, então, se não tivesse dado certo essa minha orientação, eu ia falar para ela, entrar em contato com a fábrica, manda a placa para a fábrica e a fábrica faz o conserto. Por isso que é bom Tokai e Minami, porque Tokai e Minami me permitem fazer isso, porque você tem acesso fácil à assistência técnica deles. Bom, só que através das minhas orientações, que vocês vão ver, ela falou que foi no meu canal, assistiu esse vídeo, que eu vou colocar o link aqui para vocês também na descrição, e mandou esse áudio para mim. Que o irmão fez e colocou no YouTube. E a gente resolveu, que o irmão fez e colocou no YouTube, e a gente resolveu mexer na parte de trás, né? E aí que meu esposo aqui em Israel, ele mexeu aqui nas chaves também, né? E no botão de liga e desliga aqui, enfim, a gente foi mexendo aqui, de certo que o barulho parou, né? E o som voltou. Eu não sei, talvez essa questão aqui do pedal de expressão possa ser aquela parte que o irmão havia comentado, né? Devido ao deslocamento, pudesse ter saído do lugar, né? Não sei. De certo que tudo voltou então, e o barulho parou. Através de uma orientação, aqui na mensagem, também no meu canal, ela conseguiu, junto com o esposo Misael, parabéns aos dois, que conseguiram resolver esse problema do órgão eletrônico. Ah, é todo caso que dá certo? Não é. Todo caso que eu consigo ajudar? Não é. Tem órgão eletrônico que é muito antigo. Quando é o órgão mais novo, pra mim é até melhor, eu confesso, porque a chance de conseguir resolver é muito maior. Eu mesmo tive alguns vídeos de órgão eletrônico no meu canal. Foi até que eu comecei a gravar vídeo de órgão eletrônico no canal. Era um órgão
órgão eletrônico que era da avó da minha esposa, passou por toda a família dela e veio pra mim. Não consegui arrumar o órgão eletrônico, eu desmontei, que a madeira tava toda podre, eu desmontei todo o órgão eletrônico e joguei pra sucata. Por quê? Infelizmente eu não consegui resolver, não achava mais placa, ficava muito caro pra resolver, então o órgão eletrônico é um pouco mais difícil. Não é impossível, tá, gente? Já consegui resolver, mas é mais difícil. E aqui é o último relato da nossa irmã. Eu vi lá, eu li os comentários, né, de um dos vídeos que o João postou e tinha um lá que ele era contra, né, mas, tipo, na cidade que eu moro, Araioses, né, é uma cidade bem pequena, e técnico por aqui, misericórdia, não tem, né, na verdade, eu nem sei se então, existe algum técnico aqui no Maranhão. Aqui, né, conversando um pouco, e eu comentei, né, que tem técnico que não concorda com isso que eu faço, de postar sobre manutenção de órgão eletrônico, dá a impressão que é fácil, ou que os irmãos enfiam a faca, mas não é isso. O vídeo de órgão eletrônico que eu posto no canal é principalmente pensando nessas pessoas que estão em lugares afastados e não tem técnico eletrônico na região. Infelizmente, eu não consigo ajudar todo mundo, mas quando aparecem esses casos que dá certo, pra mim é muito bom. Pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, viu que estamos investindo bastante na qualidade do canal. Então se inscreve no canal, curte nosso vídeo e também compartilhe no grupo da Irmandade aí pra ajudar. Meu nome é Henrique Guilherme, esse aqui é o canal Eletrocutando, seja muito bem-vindo ao meu canal.